Ei, chat, olha onde a gente tá! Olha onde nós tá, chat! Chegamos, esqueça! Oh, you come to me, I tell you right away. Sorry, you're gonna be behind the you cannot go that way, sir. I'm all the way over. Por que não fala português uma vez? Ah, pô, aí, ó. Aí, pô. Eu tô ali. Não, ele tá do outro lado também. Ah, é? Ele tá no salto. Ele tá no salto. Tá no 14. Fechou. Obrigado. Começa do 1 pra cima. Bora. Bora. Quer filmar aqui, nós andando? Quer fazer a boa aqui, Pedro? Faço. Vem. Quem já vira vídeo? Bota a frontal aí. Ah, sim? Tá. Ousado. Oh, tô acostumando com essa vida de bagulho. Me acostumando com essa vida de bacana. Aí, o meu é aqui, mano. Aqui? É, eu tô aqui. Como você tá aqui? Eu gosto, mano. Aqui me dá sorte. Porra. Esse lugar aqui, galera, me dá sorte. Eu tô aqui. Aqui eu tô longe. Vou perguntar pro cara. Vamos, deixa eu ver onde você tá. Pergunta pra ela aí, John. Vai entrar por aqui também, foda-se. Não, mostra pra ela antes. Tá, galera, o time do Brooklyn tá. Brincadeira, só olha aí, vamos ver a foto, olha lá. Uma foto, espetáculo. Eu tô toda apostada e eles querendo foto, uma hora dessa. Vambora. Basketball. Everyone comes together. Aí, é aqui. Aí, fala, John. Aqui minha cadeira. Essa aqui, ó. Já sai esse negócio aqui. A galera aquecendo aí, ó. Deixa eu fazer um conteúdozinho no grupo. Olha, vai. Meu Brasil. Olha lá, o time do Miami lá. Deixa eu fazer um story com meus amigos aqui, né? Para, acerta uma aí pra nós. Joga. Olha o dunk. Olha, só de três. Ai, meu Brasil. Manda. Bora, que isso, Brasil. 30 anos de NBA pra isso. Foi. Agora foi. Reprovou. Aí sim, pô, mostrou pro chat. Mostra mais uma. Porra, aí, ó, largaram o sub, né, chat? Depois dessa. Vambora, uma básica. Ai, que isso, meu Brasil? Aí erra essa face. Tamo aqui, hein? Se vocês me virem na televisão, já sabe. Alô, Brasil! Ó o bichinho. Bichinho de fogo. Pega. Chat, eu tô travado vendo essa porra. Vai tomar no cu. Olha. Ai! Rapaziada, eu torço pelo Butler, mano, mas NBA é um esporte foda, tem muito time maneiro, muita parada foda, muito jogador bom, é uma cultura maneira, mano. Eu tô aprendendo mais cada dia que passa, tá ligado? Tô vivendo uma parada surreal aqui, vindo na quadra, vendo os caras fazer isso. Olha. É uma loucura essa porra, vai tomar no cu. Vai, Juan. Pega.
ele era do, o Looney era do, do Lakers, né? É ele aí, não é? Ele era do Lakers, não era? Fala, tô vendo o Looney ali. Ex-Lakers. Ex-Lakers. É o Looney 4, não é? E V. Looney Walker e V. Não é ele? Não é ele ali? Ah, ele lá. Rapaziada, aí, pelo aquecimento, pode botar uma assistência de 3 aí no Looney. Pode botar. Confia. Confia, no aquecimento o bagulho tá bonito. Pode botar. Confia no pai. Pode colocar aqui. Olha o homem. Ai, meu Brasil. Segura aqui, Belete. Segura. A foto só tá lá no eixo. O John se empolgou. O John se empolgou que ele viu o cara meter 3 bolas de 3 seguidas. Eu falei, John, no aquecimento todo mundo faz. Mas no jogo é diferente. Vou te falar, se me botar aqui eu não erro não, tá? Aqui, ó. Errou. Esquece. E o que fez? É isso, galera. Vai tocar um hino agora e vai começar. O Bummer vai sair aqui com esse time. Yo! Conhece todos os fotógrafos. In support of ongoing efforts to eliminate food insecurity in our South Florida community. Presenting our honoree with his recognition award is the Vice President and Executive Director of Finance Chairman Steve Stowe, along with his winner, Kevin Love, accompanied by his wife Margaret, along with children Kieran and Vai tomar no cu. Vai tomar no cu, porra. Eu comprei pro Júnior por aqui, ó. Por aqui, Júnior e Cabritos. Aqui ou atrás, cadê? Júnior e Cabrito. Deixa eu ligar pro Cabrito. Vou ligar pro Cabrito. E agora nós temos que fazer isso. Por favor, remain standing. Pede uma pontinha pra nós aí, Ferraz. Depois. Whose broad stripes and bright stars through the perilous fight, o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rockets red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave. Avisa aí, o sem boné não dá, já avisa pra ele. Então, vai traduzir. Eu vou ficar aqui até ele chegar, né? Eu vou pro meu. Agora, vamos ver tonight's starting lineup. Meu.
John vai estar aqui e eu ali, ó. Só vou olhar pra um ele. Um lado do outro, né? Naquele pico. Esquece, pô. Sempre. Pega aí, ó. Pega aí. Nick Clance. The head coach of the Nets, Jean Paul. É que vai sair fogo daí. Eita, filma pra nós, vamos ver. Acho que virou câmera, chat. Tá gostando? Ó, filma a fera aqui na nossa frente. Cadê o cabrito? 22 ali. Toma. Chat. Tá on, chat. Tá on, chat. Tá on, chat. Thank you.
gravei. Depois chega, né? Tá bom. Vou pegar só um pouquinho. Titus, eu gravei. Já já eu te mando pra você soltar. Já já eu te mando. Tá salvo. Pega.